Aqui de novo, William Boyd. Aqui agora nós vamos falar deste grande jogo chamado Mythic Battles: Pantheon. Em Mythic Battles era atraiu os deuses e libertou os titãs que agora estão combatendo os deuses. A combustão da guerra aconteceu de tal forma que a Terra foi totalmente estilhaçada e os deuses caíram no Olimpo junto com as suas divindades que agora são fragmentadas nas chamadas de Vine Stones. Os deuses se levantaram na Terra, mas agora eles não são mais imortais e, buscando a sua divindade novamente, e eles estão em busca dessas Divine Stones. Este é o pano de fundo para mais uma treta sinistra com os deuses do Olimpo. Quer saber mais como funciona este grande jogo? Vem comigo! Que tem alguns modos de jogo, sendo o Skirmish o mais famoso deles. No Skirmish Mode, você vai escolher um cenário pré-determinado, vai montar seu time baseado numa pontuação, onde essa pontuação depende do número de jogadores, e você, a partir daí, vai partir para o ataque para tentar vencer o seu adversário. O Skirmish ele pode ser tanto o draft ou pode ser o um modo construído. No draft, é, você e seus amigos vão escolher é, alguns heróis, monstros, divindades e batalhões é, previamente e a partir daquele acervo você vai escolher o seu time. Já no modo construído é o um modo que te dá mais liberdade, então você tem uma gama muito maior, você vai construir um time baseado em uma correlação entre o time, uma sinergia e a partir daí você vai lutar então contra o seu adversário. Falando agora então de composição de exército, como eu disse para vocês, existe uma certa pontuação que depende do número de jogadores que estão jogando. Neste caso aqui, como eu estou simulando uma partida 1x1, então são 18 pontos que eu tenho para gastar para recrutar o meu exército. Neste caso aqui, eu vou dar um exemplo para vocês, os Zeus, se eu quiser recrutar os Zeus, eu tenho que pagar 6 pontos. Então, nesse caso aqui, como eu recrutei ele, eu tenho mais 12 pontos para gastar, tanto em heróis, monstros e batalhões. Os dashboards cinzas são os de heróis, os dashboards verdes de monstros, e essas cartas menores são os batalhões, que com a devidas exceções, vale um ponto de recrutamento. Aqui eu tenho um exemplo para vocês, eu coloquei os espartanos aqui como batalhão. Eles vêm, quando eu recruto eles, vêm três miniaturas plásticas mas nesse caso aqui essas três representam apenas uma unidade no jogo então existem unidades como os Hell Dogs que são os cachorros doados que estão ali na frente que existem é, seis oito cachorros e todas essas unidades essas figuras representam apenas uma unidade no jogo então elas sempre vão andar juntas quando você faz o um movimento e elas vão morrer quando a última figura sai de jogo Outra coisa interessante também que quando eu faço o recrutamento de é, um herói, monstro, qualquer é, unidade que seja, então eu vou pegar o um número de cartas que está descrito aqui. Então neste caso aqui eu tenho quatro cartas aqui dos Zeus que eu tenho que pegar e este símbolo aqui do lado direito são as Art of War, são cartas é, que te dão um certo manejamento em batalha. Depois eu vou explicar para vocês mais para frente. E já falando então do dashboard então, aqui eu tenho o nome do, do nosso personagem. Aqui tem os talentos que cada personagem tem. Então, é o número de cartas, o número de cartas de Art of War que eu vou recolher. E aqui do lado direito também eu tenho os poderes especiais. Na composição do meu exército, eu tenho vários poderes especiais. Então, é por isso que tem que ter uma sinergia bem grande no meu exército, para os poderes começarem a fazer combos. Né? É por isso que tem que ter uma sinergia bem boa. Aqui, ó, que interessante! Aqui eu tenho esse, esse pequeno dispositivo aqui que eu vou abaixando conforme o meu personagem vai tomando dano. Então, aqui no canto direito eu tenho aqui a vida dele. Então, se a vida dele cai de 1, um, um, então essa miniatura é destruída e sai fora de jogo. Aqui, da esquerda para a direita, eu tenho o ataque, eu tenho a defesa, eu tenho a distância que ele faz o ataque Ranger é o ataque à distância. Nesse caso aqui, o Zeus é um personagem que ele ataca corpo a corpo, então, a distância dele de ataque é zero. Eu tenho a movimentação dele e essa interrogação aqui que eu estou mostrando para vocês é baseada aqui nessa parte da direita aqui que são os poderes especiais e por último vem a vida dele. É bem interessante porque conforme você vai batendo então no, no, nos, nas unidades adversárias elas vão caindo e vão perdendo poder a partir do momento que vamos supor aqui esse personagem aqui está com 2 de vida, ele já perde acesso a esses poderes especiais, olha que interessante. Então, agora que já falamos de composição de exército, vamos então para o mapa do jogo, que é um aspecto muito, muito importante. Por quê? Porque cada mapa possui sua complexidade. Esse mapa aqui, por exemplo, existem as regiões que são mais elevadas que são aqui no canto direito, lá no fundo, e é essa região de rocha, aqui no centro do mapa. Temos as, regi as regiões de floresta. Que estão na parte inferior esquerda e na superior direita lá em cima, e temos também as regiões onde possui colunas no jogo, que estão aqui no canto direito e na parte superior lá em cima. Perceba que esse mapa, dessa forma, essa composição dele vai impactar muito na jogabilidade e no aspecto tático do jogo. Por que eu digo isso? Porque existem heróis, por exemplo, o Hércules, vou dar um exemplo para vocês aqui. O Hércules ele pode interagir com, com as árvores e com os pilares, ele pode pegar uma árvore e arremessar em cima de um exército. É, jogadores que estão é, sendo defensores nas regiões de pilares têm um bônus de defesa. É, unidades arqueiras, por exemplo, que estão em regiões de elevação, elas têm um range maior e tem também um bônus de ataque maior. Então cada região vai ter seu bônus e o seu, seu buff e seu debuff, né? Vai ter seu bônus e sua penalidade. Então é muito importante esse, essa questão do mapa, a pessoa visualizar bem o mapa porque vai impactar muito no jogo, muito na jogabilidade. Os mapas eles são divididos em fronteiras e regiões. As fronteiras existem várias fronteiras diferentes que vão impactar a movimentação é, e outros aspectos do jogo. Por exemplo, aqui a, a mais comum delas é a parede. Então, regiões é, delimitadas por paredes, então elas são intransponíveis. Você não pode se movimentar para aquela região. E os terrenos. Os terrenos também existem vários terrenos diferentes. Vou dar um exemplo aqui para vocês aqui. Ó, essa região de floresta tem esse símbolo aqui, ó, indica que essa região é uma região de floresta. Como mostrado aqui para vocês. Ó. Então, a floresta, ó, o que, que diz? É um movimento permitido, é um obstáculo, e tem um certo número de árvores. Essas são as cartas do jogo. É claro que essas cartas elas vêm da composição do exército que eu acabei de montar. Por exemplo, o Aquiles, quando eu recruto ele, vem com quatro cartas de Aquiles e duas cartas de arte da guerra. Enquanto o Minotauro, quando eu recruto ele, vem com quatro cartas de Minotauro e nenhuma car carta de arte da guerra. Então, veja que... Quando nós juntamos então todas essas cartas, então um deck é montado. E para que eu utilizo esse deck? Esse deck é bem interessante porque tudo que eu vou fazer no jogo, todas as ativações de todas as unidades que eu vou fazer no jogo, vem desse deck aqui. Então no começo do meu jogo eu vou ter um certo número de cartas na mão. E no começo do meu turno eu vou sacar mais uma carta que vai se juntar à minha mão. Então, com a minha mão eu posso fazer então ativações das unidades. Por exemplo, posso abaixar em carta dos zeus e fazer a ativação dos zeus. Então, o zeus pode realizar algumas ações, tanto as ações simples quanto as ações complexas que incluem também os seus poderes especiais. Uma coisa interessante é que depois que eu baixo uma carta de personagem, não posso baixar do mesmo personagem. Um aspecto, na verdade, estratégico bem interessante que esse deck proporcionou é, por exemplo. Vamos supor que eu já baixei três cartas de Minotauro logo agora no começo do jogo. Então, o adversário sabendo disso, ele vai falar: "Nós tem mais uma carta só de Minotauro em um deck imenso desse. Ele pode é, fazer ações táticas em cima do Minotauro, sabendo que a chance de ativar o Minotauro é muito baixa. Então, se eu usei as quatro cartas de Minotauro logo no começo, acabou o Minotauro até que esse deck então, se esgote e eu reembaralhe ele. Quando você baixa, as cartas dos, dos, das suas unidades é muito importante você saber a hora certa de você fazer isso para você não gastar ações à toa com seu com cada unidade em específico pode acontecer o contrário o seu adversário pensar eu não vou atacar então o Minotauro porque até agora ele não baixou nenhuma carta de Minotauro então a chance de ter cartas de Minotauro na mão é muito alta ou cartas de Minotauro que ainda estão por vir outras cartas como eu mostrei ali para vocês são as cartas de Arte da Guerra que dão um grau de manobrabilidade muito grande no jogo, né? São as chamadas maneuver cards, né? Então, é, exemplos de o que uma carta de arte da guerra pode realizar no jogo. Por exemplo, você pode descartar uma carta de arte da guerra para você comprar duas cartas novas do seu baralho, colocando mais cartas na sua mão. Você pode baixar uma carta de arte da guerra para você imediatamente procurar uma carta específica dentro do teu baralho. Então você precisa ativar os Zeus naquele momento. Então você vai lá, baixa uma carta de arte da guerra, vai lá no teu baralho e procura uma carta dos Zeus. Então é a opção que você tem. Outra opção é evasão. Existem unidades voadoras no jogo, é, não tropas, que elas podem fazer evasão, caso você baixe uma carta de arte da guerra. Também temos as Onphalo cards. Que quando sua divindade absorve, então, uma Divine Stone, um fragmento de Divine Stone e você ganha uma cartinha dessa cada vez que ele faz isso. Você pode utilizar essa carta assim como uma carta de arte da guerra, ou você pode descartar ela para fora do jogo, para sua divindade aumentar um de vitalidade. Então, ganhando um de vida. Agora vamos para a etapa de turno de jogador. Vamos seguir toda essa sequência aqui. Então, como eu falei para vocês, existe uma pré-ativação, existe uma ativação e uma pós-ativação, ou seja, o final da minha rodada. Sendo que eu posso estender a minha ativação por mais alguns turnos. Eu vou explicar para vocês como que funciona. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é verificar se na rodada passada alguma unidade ativou alguma habilidade que dure um turno. Então, neste momento, nessa etapa da pré-ativação que acaba de ser feito. Após isso, eu vou comprar uma carta do meu deck, vou adicionar uma carta na minha mão. Vamos supor que eu comprei essa, e agora aqui eu tenho a minha mão. Então, agora eu decido se eu quero passar, se eu passar a vez, eu vou comprar mais uma carta do meu baralho. Caso não, então eu continuo para as ativações. Mas caso eu passe, compro mais essa carta e passo, então, a vez para o meu adversário e a vez dele. daí. Mas vamos lá, não vou passar a vez, então agora eu vou para a etapa de ativações. tá? Então, na etapa de ativações, eu posso fazer até duas ativações. Então, eu vou baixar o Minotauro. Vou fazer as ações em do Minotauro, ativações do Minotauro. Na etapa de ativação, tem uma, temos uma pré-ativação, onde se tem algum efeito do Minotauro que seja ativado na pré-ativação, é ativado nesse momento. Caso não, nós vamos, então, para as ativações, que eu posso realizar, então, ou duas ações simples ou uma ação complexa. Eu vou explicar para vocês quais são a simples e a complexa logo logo. Caso eu tenha, vamos supor que eu realizei então essas ações. E Agora temos a pós-ativação. Eu vou verificar se o minotauro tem alguma habilidade, algum efeito que se ative pós-ativação. Caso ele tenha, eu ativo nesse momento. Caso não, então eu vou para a minha segunda ativação. Eu tenho que baixar então uma carta diferente. Vamos supor agora eu baixei os zeus. Vou seguir os mesmos passos: pré-ativação, ativação, pós-ativação. Pós Baixei os Zeus, então, foi agora minhas duas ativações. Eu não posso fazer mais ativação. A não ser que eu descarte uma carta de arte da guerra. Então, neste momento, eu posso realizar uma terceira ativação. Posso prolongar a minha rodada. Vamos supor, eu vou descartar o oplita aqui. Lembrando que tem que ser cartas diferentes. Então, descartei o Oplita nesse momento. Caso eu não tenha mais carta de Arte da Guerra na minha mão, ou não queira mais prolongar, então, a minha rodada, então, eu vou encerrar a rodada e passar já para o final da rodada. Neste momento, eu posso descartar uma carta de Arte da Guerra da minha mão por exemplo, eu descarto aqui mais uma carta de Arte da Guerra, para fazer o recall, ou seja, se as unidades de alguma tropa minha saíram de jogo, eu posso, nesse momento, estar puxando elas de fora do jogo para dentro do jogo. E depois disso, eu vou passar, então, a vez para o meu adversário. Então, agora vamos falar das ações. Lembrando que existem ações simples e complexas. Você pode realizar duas ações simples ou uma ação complexa. A primeira ação simples é andar. Andar vai depender da unidade ativada. Vamos supor que eu ativei o um Minotauro aqui. O Minotauro ele anda apenas um. Eu vou andar apenas um. Mas caso o Minotauro estivesse muito ferido, ele poderia até não andar. Tudo vai depender também do dano que a sua unidade sofre. Quando você anda, você, logicamente, tem que respeitar as boundaries os, os limites né, de cada região. Você tem que respeitar as regras da região. E você tem que respeitar as regras que é esse número aqui, que é de quantas, quantas unidades cabem em cada região. Também existe essa camada estratégica também. Às vezes, você pode bloquear uma região. Existem regiões mais estreitas, que cabem menos, menos unidades. E você pode bloquear para que nenhum... É, inimigo entre naquela região, fazendo aquele inimigo ter que contornar. Então é bem estratégico também essa questão. Depois de andar, nós temos uma segunda opção que é o ataque. Minotauro, por exemplo, é uma unidade close combat, ou seja, ele bate de perto. Vocês podem verificar isso aqui nessa, nesse arquinho. pode ver que todos os números dele são zero. Então ele não bate de, de, de longe. Existem unidades que batem de longe. Se você estiver apto a atacar você pode fazer então a opção de ataque. Então veja que, como ação simples, eu posso movimentar e atacar, fazer duas ações. A terceira ação que eu tenho de ação simples é clamar. Clamar, eu vou pegar uma pedrinha dessa, tá? que é uma Divine Stone, e vou colocar ela aqui no pezinho então da minha, da minha miniatura. Então nesse momento eu estou carregando então a Divine Stone. Eu posso é, fazer, é, clamar, eu posso. Reivindicar então essa, essa Divine Stone para mim e eu posso fazer uma outra ação de andar, vamos supor que eu não tivesse realizado nenhuma, aço, nenhuma ação até agora, e levar ela para o meu Deus, porque só assim eu posso ganhar o jogo, né, clamando as Divine Stones. É, não necessariamente eu preciso é, seguir essa estratégia de. Querer clamar todas as Vine Stones, mas se elas estiverem fáceis de serem absorvidas, por que não? Porque você ganha aquelas cartas de ônfalos como eu mostrei ali para vocês anteriormente. Uma estratégia legal, você pelo menos pegar algumas, mesmo que sua estratégia seja matar o outro Deus. Mas enfim, então já falei para vocês as três ações simples, agora vamos para as ações complexas. A primeira ação complexa que eu tenho é correr. Então, correr, assim como andar, funciona da mesma forma, só que você anda. Com um movimento a mais. Então lembra que eu falei que o Minotauro só tem um de movimento? Se ele corre, então ele vai ter dois. É um movimento a mais que você pode andar. Temos a ação complexa de deploy. Eu estou mostrando esse mapa cheio de miniaturas aqui para vocês, mas não é assim que ele começa o jogo. Ele começa o jogo somente com os terrenos. É, na versão 1.5, que é a versão que eu tenho, a versão mais atual do jogo, é, as tropas que são essas unidades menores, essas duas aqui no caso que eu tenho aqui, elas também começam no board. A versão zero, logicamente, ela não começava nem com, as, nem com as tropas no board. Mas, como eu falei para vocês, uma ação complexa, você vai gastar uma carta, vai ativar e vai escolher fazer o deploy, é o que você vai fazer no começo do jogo. Você não tem nenhuma unidade no jogo, a não ser as tropas, e você vai, então, baixa aquela carta, vamos supor que eu baixei a carta dos zeus aqui e vou fazer o deploy do zeus. Então neste momento para frente o zeus está em jogo. E a outra ação complexa que eu tenho é absorve, que é, ou seja, você vai absorver então a divine stone. Então vamos supor que eu faço o um movimento aqui do, do minotauro. Nesse momento a pedrinha está na mesma, na mesma área do dos zeus. Então no próximo turno eu vou fazer uma ação complexa de absorve. Eu vou pegar essa pedrinha, vou tirar de jogo e nesse momento eu tenho uma Divine Stone comigo. Eu vou ganhar aquela carta de Ophelus que eu falei para vocês e estou a, a mais próximo de vencer o jogo. Então basicamente funciona funciona dessa forma. Então essas são todas as ações simples que é andar, atacar e clamar e as ações complexas que é correr fazer o deploy das unidades, né, baixar as unidades no tabuleiro e absorver as Divine Stones. Então agora vamos para o combate do século Zeus versus Minotauro. Eu vou pilotar o Zeus aqui, eu vou mostrar para vocês como que funciona é o combate em si, né? Lembrando que é, o Zeus é um cara close combat, ou seja, ele bate de perto. Então por isso que ele está pertinho aqui. A não ser que eu usasse a habilidade Lightning dele, mas eu teria que gastar daí duas cartas arte da guerra para fazer isso. Ele atingiria um cara a três áreas de distância, bem longe. Mas enfim, né? eu vou mostrar o combate de uma forma simples como que acontece. Primeiro eu vou ver quantos dados ele rola, então ele rola 8 dados, vou pegar 8 dados aqui. E vou ver quanto que o Minotauro tem de carapaça, que ele tem 7 de armadura. Então é isso que eu preciso tirar aqui nos dados. Os dados eles vão de 0 até 5, 5 é essa... Esse símbolo que eu estou mostrando para vocês aqui, da espadinha. E vou rolar os dados aqui e vou mostrar para vocês aqui como que funciona. Então, eu vou fazer o primeiro assalto do jogo. Primeiro assalto do jogo, eu rolo todos os dados. A primeira coisa que eu vou fazer é tirar os zeros. Os zeros estão fora de jogo. E vou pegar os cinco. Então, aqui eu tirei um 5, 2, 5. Então, neste momento, sobrou todos esses dados para mim. O que, que eu posso fazer para aumentar, então, o meu número do dado. A primeira coisa que eu posso fazer é descartar dados. Tanto para aumentar estes dados aqui, ou descartar dados para aumentar os meus 5. Por exemplo, eu descarto um 2 e agora esse 5 vale 6. Eu descarto mais um 3 e agora esse 6 vale 7. Então não é o número do dado. Eu estou descartando um dado para aumentar um. Então eu descartei esses dois, agora é 7. Então eu já bati. Um de dano nele. Posso descartar mais 2 para aumentar esse 5 para 7 e agora seguramente eu tenho 2 de dano nele. Então eu abaixo aqui dois Mas vamos supor que eu, não, eu quero jogar um pouco mais wild aqui. Eu não quero eu quero tentar dar 3 de dano nele em vez de 2 de dano ou até mais de dano nele. Então eu vou tentar arriscar um pouco, tá? Então, o que que eu posso fazer? Eu posso descartar este dado aqui 2. E aumentar esse 4 para 5. Aumentei esse 4 para 5. E agora eu posso. Eu tenho esse 3 aqui. Eu posso então. Posso descartar esses dois. E aumentar esse 3 para 5. Mas eu não vou fazer isso agora. Eu vou deixar esses três esses dadinhos aqui. O que eu vou fazer agora? Eu vou para o segundo assalto. O segundo assalto eu vou pegar esses 5. Os três 5s aqui. E vou rerolar eles. Tá? E vamos ver o que vai sair. Então, rerrolei. Deixa eu puxar aqui esse outro que foi para trás do Zeus aqui. Neste momento, então, eu errei 1. Um, então, esse 1 um sai. Então, este é o risco quando você vai rerolar. Porque se você tirar um em branco, você anula aquele 5. Mas, neste caso aqui, então, eu, eu tinha aquele 5, mais 5 fui para 10. Então, garanti um de ataque. E naquele 5 é, que eu tinha, mais 4 fui para 9. Então, mesmo assim, eu tenho 2. De dano seguramente nele aqui tá o que que eu posso fazer é tentar agora aumentar esse dado aqui, mas eu não vou conseguir chegar a 7 tiro um tiro 2. Esse 3 vai para 5 então também não, não valeu a pena isso que eu acabei de fazer. Eu poderia ter tirado esses dois, jogado esse aqui virado um 5 e ter rolado esse 5 no segundo assalto. Que daí sim eu teria um 10 agora e bateria 3 ao invés de 2. Uma última coisa que eu não falei com relação ao combate: que quando você realiza o combate, você também vai realizar então é, as habilidades, os talentos. Né? Cada personagem, cada unidade tem os seus talentos. Então, por exemplo, o ele tem o um Might Troll. Neste momento, quando ele bate no, no Minotauro, o Minotauro não vai ser jogado um para alguma adjacência. Neste caso, se ele estivesse carregando alguma Divine Stone, a Divine Stone droparia então, no terreno. Unidades My Troll são bem legais, porque elas, elas fazem o, o jogador adversário, as unidades adversárias que estejam carregando ônfalos, que elas dropem no cenário. E com isso evita do Deus é, do adversário absorva né, aquela ônfalos, aquela Divine Stone. Ele também tem o líder, o líder faz com que é, ele puxe, compre uma carta no deck que seja de algum aliado dele que esteja nas adjacências, então ele funciona como um líder mesmo, ele está chamando alguém que está perto para ajudar ele. E ele também tem o bloco que evita ali que unidades saiam do terreno dele. Então basicamente eu só dei um flavorzinho dessa, desses talentos aqui dos Zeus para que vocês entendam também que existem os talentos. Mas vamos supor que em vez do zero que eu enrolei no meu último assalto aqui, eu tenha rolado um. Então neste momento então eu tenho dois. De dano no Minotauro e esse aqui foi a 6, então eu tenho um 9, um 10 e um 6. Esse foi a 6, eu posso, lembra aqueles dadinhos que eu falei? Ah, vou guardar aqueles dadinhos, então neste momento eu posso descartar esse dado da mesma forma do primeiro assalto. Eu posso refazer essa ação no segundo assalto, que é descartar um dado para aumentar um. Então neste momento aqui, como eu descartei um dado, esse 6 passou a 7, então em vez de 2 de dano. Eu bati 3 de dano nele. Então você pode descartar o dado para aumentar o seu o seu outro dado, tanto no primeiro assalto quanto no segundo assalto. Mas é claro que, como eu falei para vocês, tem aquele risco de você tirar um zero, daí você não consegue aumentar os seus dados. <laughs> Muito bem, pessoal, vamos para aquele ponto que vocês adoram, que é o review do Borzen Burgers, o melhor review do planeta, que está do universo, começando com a nossa <laughs> jogabilidade de Mythic Battles Band. A jogabilidade é um ponto super alto desse jogo. Como vocês perceberam, ele é um jogo é, skirmish, ele é um, ou seja, é um jogo de combate de poucas miniaturas, você pode jogar esse jogo em campanhas, algumas expansões trazem campanhas desse jogo, cenários. Basicamente, o jogo ele é pegado num X1 e 2x2. Temos campanhas que colocam ali um jogador contra o outro, é bem bacana isso, e vai te dando aí uma historinha conforme você vai passando, mas no fim das contas é um jogo. É o estilo Wargame, Skirmish aí, com poucas miniaturas, e ele faz muito bem o seu papel. Ele basicamente, cada herói, deus, titã, monstro, batalhão, ele te dá cartas que vai formar um deck na sua mão. E você vai comprando essas cartas e você só pode ativar aquelas unidades se você baixar a carta da sua mão. Isso eu achei sensacional, por quê? Porque Muitas vezes você vai ativar uma, um mesmo herói, deus ou unidade que seja, você ativa ele várias vezes e depois você não tem mais carta para ativar ele. Não, você não pode ativar ele assim em qualquer momento que você queira. Você tem que ter a carta na mão e você tem que segurar ela no momento certo de você baixar. Isso traz um aspecto tático belíssimo nesse jogo, porque se você baixa muitas cartas, a outra pessoa vai, vai, vai pensar. Ah, ele já gastou todas as cartas, ou quase todas as cartas, daquele, daquela unidade. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou focar nela. Então, é uma batalha, um mind game belíssimo que esse jogo traz. E temos também outra parte da jogabilidade que é muito, muito sensacional: são as habilidades especiais de cada unidade. Como vocês viram ali, eu mostrando como mais ou menos funciona o jogo, vocês viram que cada unidade tem o seu poder especial. Ali você tem que formar uma sinergia. Aí tudo tem que combinar de uma forma a você trazer o melhor é, equipe possível para o jogo. Isso eu achei sensacional também, lembra muito jogos como Warhammer 4K, entre outros jogos é, da Games Workshop. E realmente traz um aspecto tático muito bom. Você tem que ter um conhecimento do jogo, porque realmente ele tem uma curva de aprendizado muito grande. Você tem que saber com quem você está lidando e você tem que conhecer a sua própria equipe. é Realmente é sensacional a parte da jogabilidade desse jogo, os poderes totalmente assimétricos de cada de cada unidade, a parte da jogabilidade das cartas que você tem que baixar, esse aspecto tático também do tabuleiro em si. Porque o tabuleiro ele também joga, ele tem um papel essencial né, na, na, na sua partida, porque existem barreiras, existem é, áreas com elevação, existem florestas, tem heróis que, monstros, enfim, unidades que interagem com pilares, interagem com, com árvores, enfim, tudo realmente nesse jogo faz a jogabilidade dele ficar Absurda. Uma parte muito, muito legal que é a cereja do bolo, eu acho a parte do combate. Porque o combate é por dados, daí você pensa, não, mas esse jogo tem muita sorte, então. Mas vocês vejam lá, se vocês não viram, vocês vejam como funciona o combate. O combate ele é baseado, na, obviamente, na rolagem dos dados, mas você rola os dados primeiramente, você vê quais dados estão. Próximos de 5 ou atingir os 5, e você vai eliminando dados que você não quer, em ordem de você aumentar os dados que você quer, o valor dos dados. E com isso você vai atingindo o valor que você precisa para você causar dano em determinada unidade. E você rola os dados uma vez, e depois você rola de novo os dados que deram 5. Para você atingir valores maiores, se você soma 5 com outro valor que saiu no dado, outro ponto super bacana desse jogo é a variabilidade dele, que é imensa. É claro que esse jogo é um Kickstarter, essa versão que eu mostrei para vocês é uma versão é, all-in, ou seja, ela tem tudo que o jogo pode oferecer. É a versão 1.5 do Mythic Battles Pantheon. E o interessante é que você, obviamente, você pode ter somente a caixa base do jogo, que já traz um jogo muito bom. Temos aí os quatro principais deuses que são Zeus, Hades, Atena e Ares. Esses são os quatro deuses que tem na caixa base. Temos também alguns monstros, alguns batalhões. Dá para você ter uma jogabilidade bem legal aí, somente com a caixa base. Conforme você vai adquirindo expansões, o negócio sobe a variabilidade de forma exponencial. É realmente a variabilidade absurda, porque você vai ter mais mapas, você vai ter mais combinações. Imagina você tem que montar ali uma equipe. Se você tira um, um, uma unidade e coloca outra, você já mudou totalmente a sinergia daquela equipe. A variabilidade também vem de campanhas, a variabilidade vem, como eu disse, do mapa, da, da combinação de heróis. É, é algo praticamente, se você tem um allém, é algo infinito. Você vai ter jogo aí para a vida inteira. Outro ponto interessante com relação à jogabilidade é a vitalidade das suas unidades. Como vocês viram, a maioria dos dashboards ali tirando os batalhões, ela possui um dispositivo que você vai abaixando conforme você toma dano. E conforme você toma dano, a sua força cai. E é legal que isso é representado no jogo. Ah, se você bate em uma determinada unidade, ela não vai te bater de volta com a mesma força. Isso dá um aspecto tático muito bom. É, às vezes a unidade tem uma retaliação, ou seja, assim que ela recebe o dano, ela vai bater de volta, ela pode bater de volta. Mas você fala assim: se eu for com tudo para cima da sua unidade, dar um dano muito bom nela, como eu tô pensando que eu vou dar, ela não vai conseguir dar uma retaliação tão alta. Então é um aspecto tático super interessante. Conforme ela baixa de vida, ela também perde os poderes. Isso é uma coisa que você tem que calcular muito bem, você tem que conhecer o jogo. E realmente há um ponto negativo do jogo que. É, a curva dele de aprendizado é super, super alta. Porque você tem que conhecer a tua equipe, você tem que conhecer a equipe do outro. você A parte do setup também, na hora que você está montando o seu time, também pode causar é, muita demora. Realmente, o pré-jogo ele é muito longo. Esse também pode ser um ponto que pode ser é considerado negativo. A arte, os componentes estão belíssimos, isso aí vocês constataram no vídeo quando eu mostrei o jogo. A arte sensacional, a arte do tabuleiro, a arte dos dashboards, algo incrível, faz você emergir realmente no jogo. A questão dos componentes também, os dashboards são bem grossos, aquele dispositivo, tudo feito com uma excelente qualidade. Vocês viram ali que também a gramatura do tabuleiro é um tabuleiro super grosso, a caixa em si também do jogo, a todos os inserts, componentes. Você compra ali um Kickstarter, realmente você recebe um Kickstarter. Com tudo que tem direito. Outro ponto super interessante é o manual desse jogo. O manual é um manual simples, ele explica muito bem as regras. Nós sabemos que a Monolith ela dá de vez em quando aí uma pisada, uma escorregada na banana, aí. ela não traz os manuais muito bons, como que foi o caso que aconteceu no Batman. Esse último KS que tivemos do Batman foi um manual aí que o pessoal criticou muito ela. Realmente, o Batman é um jogo mais complexo bem mais complexo que esse jogo. E eles não conseguiram aí transmitir muito bem o que eles queriam para o manual do jogo. O manual do Mythic Battles Pantheon é o manual mais simples e talvez seja por isso aí que eles até conseguiram passar o que eles queriam para o manual e realmente não tem muitas complicações. É um manual super bom. Talvez pela simplicidade do jogo em si. Vocês viram aí que a dificuldade do jogo não está tanto nas regras. Mas está em você entender como que você vai fazer para você vencer o outro e a parte tática em si. E depois de todos esses pontos eu digo para vocês que o Mythic Battles Pantheon recebe o selo de recomendado do and Burgers. E digo mais, ele recebe o selo de núcleo imutável. É isso aí pessoal, Mythic Battles Pentium merece estar aí no nosso panteão de grandes jogos do Boards Burgers, até porque ele é o Pentium. Curtiram o trocadilho? É isso aí, pessoal, vocês pegaram, hein? Espero que vocês tenham curtido esse review, peço que vocês deixem aquele joinha, se inscrevam no nosso canal, pessoal, é isso aí, somos movidos a você, é você que faz esse canal girar. Um grande abraço, fui!